A santidade em movimento nos mostra hoje a história de São Domingos Sávio, um menino que sua vida foi uma intensa busca pela santidade. Ele nasceu em 2 de abril de 1842 em um vilarejo na Itália. Ele teve um amigo e professor muito especial, São João Bosco, que via nele um menino de bom caráter, inteligente e de muita fé. Domingos sempre ia à igreja para rezar e, se ela estivesse fechada, permanecia rezando em frente à porta, mesmo que estivesse chovendo ou nevando nos dias de inverno. Um dia alguns amigos aprontaram e colocaram a culpa nele. Uma de suas professoras deu uma bronca nele e ele simplesmente ficou em silêncio, pois ele queria imitar a Jesus, que também ficou quieto ao ser acusado injustamente. Em sua primeira comunhão, ele escreveu seus propósitos, que são: se confessar frequentemente e receber a Eucaristia, santificar os dias de festa, ser amigo de Jesus e Maria, preferir morrer do que pecar. Em 1857 ele faleceu por ter pego tuberculose e em 1954 foi canonizado pelo Papa Pio XII.